Eu sou o juiz e eu tenho a coragem. Galerinha, eu tenho um moleque chegando ali. Olha lá. Eu sou o aventureiro maneiro e eu tenho o meme. Eu sou o aventureiro vermelho e preto e eu tenho a bondade. Eu sou o aventureiro do futuro e eu tenho a construção do futuro. Só pra lembrar que fui eu que fiz esses memes. Não, vai ser mais um, se liga. Now the world don't know to the beat of just one drum. One time you run for you, they know. Gostaram do meme? Não diz que você faz meme? Nossa, ele sabe fazer meme mesmo, cara. O aventureiro maneiro, ele sabe fazer muito meme, porque ele tem o poder do meme. E eu tenho o poder da confiança. Fala aí, aventureiro azul, que tenha coragem. O aventureiro azul, vem aqui. Cheguei, galera, é verdade. Ele tem maneiro mesmo. Ele tem o poder do meme. Poder do meme, isso, cara. Não é verdade? Peraí. Ai, mesmo com o futuro, não é verdade, futuro? Sim, é verdade. Olha o corte que eu fiz. Não tá bonito, aventureiro azul? Aventureiro preto e branco. Quer dizer, aventureiro preto e vermelho. Eu concordo. Eu também concordo. Eu já ia pra ficar bem legal. Eu quero ver você ativar o sininho e dar esse joinha que tá aparecendo aqui, ó. Eu quero ver o joinha mexendo sem parar. Não esse. Não gosto desse. Eu gosto desse. Então deixa o joinha. Tchau, galera. Fica pro próximo filme.